Fica lá perto dele que eu vou ver como está assim. Não, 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 não bate aí não. Que bateu o urubu vem cá tá eu, né? Vem. Abre, abre, Ronaldo, não gosto. Você quer que o urubu mate eu? O urubu vai pegar os dois, hein? É? Ixi, ele tá vindo. O urubu passa em cima porque ele gosta de pegar criança. Olá, você já viu um urubu pousado aqui? Eu já. Aqui dentro? Ele subiu aí no muro pra ver se tinha algum menininho pra ele pegar. Olá, você já viu um urubu dentro da sua casa? Não. Eu vi ele passando no céu. Ai, é bip! Olá, já! Olá! Olá, já vi uma lesma na minha casa. É? Uma lesma. Nossa! Mora dentro da minha sala. O que, que você fez? A minha mãe retirou. Ai, que nojo. Vai retirar com papel. A diamante. A minha mãe tem um mapa pequeno, tão pequeno assim, entendeu? É. Olha, olha o tamanho da panela. Olha. Ó. O telefone. Vai lá atender. Tá, vai você. Não. Vai atender. Vai lá que é teu pai, vê se ele já acordou. Não põe o pé aí que você cai. Alô? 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 Sem gritar, Eric. Não é ninguém. Alô? Alô? Tem que apertar aí pra atender. Alô? Ah, pai. Pai. A minha mãe me deu o telefone. É o telefone velho dela. Agora pode. Eu não sei. Não. Ela me perguntou, mas eu não sei. Alô? Oi? Tudo? Acordou agora? Tá. Fernando quer falar um pouquinho. Espera um pouquinho. Fala. Filmando. Vá. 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 Eu já vi um urubu
Desce daí, Eric, você cai.